A Polícia Judiciária Civil, numa ocorrência bastante exitosa, fez a apreensão de aproximadamente 20 quilos de entorpecentes, pasta base de cocaína, cocaína e maconha. As diligências começaram na manhã de ontem aqui no município, no bairro Módulo 6. Os policiais civis receberam informações de que uma mulher estaria recebendo e armazenando entorpecente de uma organização criminosa denominada Comando Vermelho. Os policiais passaram a monitorar a residência dessa suspeita e ontem à noite, em determinado momento, a suspeita saiu da sua residência e foi até um local, numa rua escura, e jogou alguns entorpecentes. Os policiais flagraram o momento que um outro suspeito foi até o local e acabou retirando essa droga nessa rua. Os policiais civis fizeram abordagem nesse suspeito que acabou sendo preso em flagrante. Ele também era alvo de investigação da Polícia Civil, identificado como Carlos Alessandro da Silva Rosa, 25 anos de idade, vulgo sinistro. Essa suspeita, que estava sendo monitorada, retornou novamente para sua casa, no momento que os policiais fizeram abordagem e no interior da residência encontraram essa grande quantidade de droga que você vê no detalhe. Em entrevista, o delegado regional da Polícia Judiciária Civil aqui de Juína, Carlos Francisco de Moraes, comentou sobre esta ação. É um prazer estar falando com vocês, informar sobretudo sobre essa expressiva apreensão que a Polícia Judiciária Civil fez no município de Juína, uma quantidade de droga que beira aproximadamente 20 quilos, né, entre pasta base de cocaína, cocaína pura e maconha. Essa investigação está durando aproximadamente 2 meses. Alguns elementos e informações dela foram incluídos na Operação Apocalipse. Os investigadores lotados na Delegacia Regional de Juína, juntamente com o Núcleo de Inteligência, conseguiram localizar e identificar 2 pessoas que figuram como investigadas no crime de tráfico de droga e associação para o tráfico. Nós iremos agora, com esses elementos preliminares colhidos na prisão em flagrante, ver se essa droga pertence a alguma facção criminosa. Iremos nos debruçar nas investigações, sobretudo porque temos conhecimento que ambos possivelmente trabalham na distribuição no atacado, né, e na arrecadação do dinheiro que essa droga ia ser vendida. Iremos identificar também quem são os possíveis coautores desse crime e vamos, sobretudo, identificar se essa ligação tem conexões com outras investigações que vêm ocorrendo. As pessoas apreendidas se encontram à disposição da delegacia do CISCS, né? O doutor Marco Remoso irá fazer flagrante e comunicar à justiça. Existem também alguns elementos de informação que serão compartilhados com o CISC. Quero agradecer aqui a todos os investigadores, tanto do CISC quanto da regional, que de forma direta ou indireta participaram dessa investigação. Existem elementos e informações que também foram fornecidos pela delegacia de Juína, né, pelo CISC, através dos investigadores do Dr. Marcos. E graças a Deus conseguimos lograr êxito e, como eu sempre falo, né, não existe sorte, foi um trabalho árduo e conseguimos apreender essa expressiva quantidade de droga, tirando da sociedade mais 2 pessoas que cometiam crime. Iremos ver se eles realmente têm alguma ligação direta ou indireta com alguma facção criminosa. E graças a Deus, a sociedade, esse final de semana, já dorme mais em paz com a retirada dessa expressiva quantidade de entorpecente. A mulher é responsável por armazenar e distribuir essa droga para as bocas de fumo aqui no município. É Fernanda da Mota Barreiros. Ela está presa junto com os demais e serão ouvidos aqui na manhã de hoje pela Polícia Civil. Além dessa droga, balança de precisão e armas de fogo foram apreendidas em diligências continuadas pela Polícia Civil. Por fim, também é muito importante salientar e comunicar à população a prisão de 3 armas de fogo que foram retiradas do centro da sociedade. Essas armas de fogo, na maioria das vezes, são responsáveis pelos crimes de homicídio que acontecem entre as pessoas que estão de forma direta ou indireta relacionadas aos tráficos de entorpecente, assim como as execuções feitas pelas facções criminosas. Muito importante isso, né? Mais uma vez, uma resposta positiva para toda a sociedade juinense. Forte abraço a todos e um bom final de semana. Os suspeitos conduzidos com as armas de fogo é Valdomiro Aparecido e Cleiton Gomes Pereira.